E o 100% motor continua aqui na 22ª Fenatran. E passando por aqui, encontramos o nosso amigo Cláudio. É o Cláudio, que é engenheiro de marketing de produto e que está trazendo novidades aqui para a Fenatran. A Volkswagen, você conhece, você confia. Quantas são, Cláudio, no Brasil, as assistências técnicas para aqueles que utilizam produtos da Volkswagen? A rede ela é bem espalhada em todo o território nacional. Tem mais de 140 casas especializadas na linha Volkswagen e MAN. E a gente sabe que ter uma rede bem preparada no país é muito importante, porque o Brasil é muito grande, né? Então não adianta ter um produto bom se você não tiver uma rede de qualidade. E isso nós estamos bem cobertos em toda a rede nacional. Bom, a Volkswagen, em 1981, adquiriu a fábrica do Dojão, aquela empresa que fabricava aquele caminhão roda raiada. Deu um banho de loja, colocou uma cabine bonita e entrou para o mercado, nacional de leves e médios, né? Leve e médios. E hoje a Volkswagen tem quanto? Qual é o share da Volkswagen hoje no mercado nacional? A Volkswagen ela lidera vários segmentos dentro da linha de caminhões no Brasil e o share médio está em torno de 30%. É uma das líderes de mercado no Brasil. Olha que beleza, hein? Quem há 40 anos nem fabricava, hoje tem quase 30% ou mais de 30% do mercado nacional. E quais são as novidades que a Volkswagen traz para a 22ª Fenatran? Foram muitas novidades, mas para destacar que a linha TGX está aqui atrás da gente, houve duas novidades bem interessantes. A primeira é a suspensão pneumática do eixo traseiro do TGX, que é para facilitar, para atender aquele segmento de carga sensível, né? E também facilitar a logística de engatar e desengatar a carreta constantemente, ganhando agilidade na operação e tendo mais disponibilidade do produto. O segundo destaque que a gente gostaria de dar para a linha TGX também é o sistema, o inovador sistema de conectividade Rio, que é um sistema do grupo Volkswagen Mundial e que veio para o Brasil para ajudar na logística, de ajudar a gerenciar melhor a frota e com isso analisar o desempenho do veículo, do motorista e consequentemente reduzir o custo de operação. Então você, meu amigo, que quer comprar um caminhão zero, você, frotista, que quer renovar a sua frota, não deixe de consultar as vantagens tecnológicas, que são muitas, sim, e de renovação que a Volkswagen está trazendo já para a linha 2020, é isso? Isso mesmo. Além da confiabilidade do veículo, né, da rede espalhada pelo Brasil, a robustez, a nossa engenharia local, ela é brasileira, então ela faz o veículo adaptado às condições do nosso país. Volkswagen, você conhece, você confia. Obrigado, Cláudio. Eu que agradeço a visita e até a próxima Fenatran. É o 100% motor na 22ª Fenatran. Vem com a gente.